é brabo. Galera, olá. Vem sim, galera. Tô com a Raze, galera, do Valorant, mano. Sabe o Valorant, mano? Aquele jogo mó famoso aí, que tá tendo um monte de anúncio no YouTube aí, ó. E aí, mano, ó, tá aí, ó. A Raze aí, ó. Melhor do que nada. Que isso, mano? Frank, ó. Nossa, lá. E daí, cara? E daí, cara? Não. Jogando Valorant no GTA, galera. Cadê os carros ali, ó? Cadê a polícia? Da hora, cara. Nossa, lá. Que isso aqui? Cachorro querendo me atacar aqui, que isso? Não sabia. Já viram isso? Você não vê, mas você escuta. Entendeu? Ih, ó. Ó. Highlight, só. Ué? Nossa, atropelou a guarda! Nossa, cara! Já era. Caraca, já começou um como? Já os policiais sendo atropelados. Ó! Oxi. O Júlio está atirando em quem ali, mano? Aqui é bala, aqui é valorante. E aí, galera, sai daqui, polícia. Toma aí. Toma. Nossa, cara. Eu estou com a arma. Preciso tirar a arma, galera. Mal. Olha aqui, ó. Aqui, polícia. Sai. Toma. Aqui é Raze, cara. Aqui é Raze valorante. Toma. Explodiu? O que aconteceu? Ele explodiu? Ué? Entendi nada, galera. Entendi não. Calma. Se a gente andar com o carro, caraca, o que aconteceu? Não sei. Toma, nunca. Toma. Nossa, tomou bem. Ó, a polícia. Nossa, bateu no polícia, ó. Mano. Aí, galera, vou pegar uma coquete aqui, ó. Nossa. Ó, o outro pulando ali, galera. Vocês viram isso? Você quer pegar um avião, galera? Não. Que cara é esse aqui? Que cara é esse, cara? Nossa, engarrafamento, galera. Acontece, mano. Nossa, você viu o drift que o carro deu ali? Que a polícia deu? Ó. Nossa, olha o outro carro voando também, ó. Tá todo mundo voando, galera. Todos os policiais estão voando. Ó, turbo. Voa aqui, ó. O que tá acontecendo? Caraca, o carro voou. Nossa, tem um... Os policiais tentaram... Bizarro, mano. Olha os policiais aqui, ó. Nossa, olha lá. Você viu isso? O cara passou ali, quase, não sei como foi atropelado. É lamentável. Vai. Nossa, falou polícia! Onde eu fui, cara? Sei lá. Know that they ride or die. I keep boys by my side. Know that they ride or die. I keep boys by my side. OG boy, day we hustle, but the night we. OG boy, know that they ride or die. I'm a OG boy, know that they ride or die. I keep boys on my seat, boy. Know that they ride or die. I keep boys on my seat. Raze do... Chega! Joga, vai. Vai lá. Nossa, onde
foi, cara? Que bizarro, galera. Que bizarro. Guarda aqui, ó. Tá. Bom. Agora vamos pro lugarzinho, galera. Um lugarzinho legal. Ó, galera, ó, chegamos aqui, mano, ó. Estamos aqui, galera, ó, no prédio, mas... No prédio não, né? Ah, que é isso aqui, cara? Tem um helicóptero aqui, sai fora. Caraca, essa arma aqui é da hora, hein? Oh, galera, você não tem dinheiro suficiente para usar o telescópio. Ah, que dinheiro o quê, mano? Dinheiro aqui, não precisa nem de dinheiro. Ó, oh, mano, que da hora essa moto. Mas se as polícias deixar, né? Tu morreu! Tu morreu! Cara, esse negócio sem cair, mano. Vocês vão ver. Olha, se a polícia visse aqui, né, mano? Seria muito da hora, mas a polícia, ó. Né, galera? Será que agora dá pra pegar o helicóptero? Vamos tentar, galera. Peguei. Peguei. Não peguei? Peguei, não peguei? Ó, taca ali, ó. Vamos ver. Nossa! Caraca! Mas ele controla, né? O helicóptero é... Né? Ela não fica bugada na moto, não, ó. Agora vamos descer, galera. Vambora. Quem acha que eu vou cair? É... Quem acha que eu vou cair, dá dois pausa na tela. Quem acha que eu não vou cair, dá só um pausa. Então vamos, hein, galera. 3, 2, 1 e... Bora. Vambora, RAZE! Nossa! Meu Deus, é muito difícil! Porra. Só de raiva agora vai, galera. Vou descer, mano. Eu não caí, mano, ó. Vai, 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 galera. Vai, galera, vai, galera. Nossa, mano. Ah, não, não. Que isso, galera? Não. Sai. O avião, tá calado no avião, galera. Nossa. Gostei disso aqui, ó. Cadê a polícia, ó? O carro aqui, ó. Mano, metralhadora, galera, ó. Matou. Chega! Fala, galera, a polícia tirando ali, mano. Vocês viram? Vocês viram ali, galera? Olha quem tá ali, mano, ó. Vocês estão vendo ali, galera? Tirando em mim ali. Ó, oh, olha lá, galera, mano, aqui tá ali, galera. Nossa, ah, sai daqui, mano, sai, sai, sai. Olha quem tá ali, mano, ó, vocês viram, galera? Eu tô jogando aqui. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, lá, vocês tão vendo, vocês tão vendo? Não. Know that they ride or die, I keep boys by my side. Know that they ride or die, I keep boys by my side. Day we hustle, but the night we OT boy. Know that they ride or die. I'm a OT boy. Know that they ride or die. I keep boys by my seat, boy. Know that they ride or die. I keep boys by my OT boy. Day we hustle, but the night we boys by my seat, OT boy. Know that they ride or die. My name came up. Cadê? Esconde. Moving when I was going down. Nossa, tá com uma arma, galera, que bizarro. Nossa! Toma, sai, vai. O que é, rapaz? Que é RAZE, ó, vai, toma. Tô saindo voando. Pulou, galera, lá. Mano, é a batalha, galera, ó. A batalha contra o RAZE. Ó, galera, ó, cadê? Vambora, galera, ó. Olha o Cypher ali, ó. Boys by my side. OT boy. Baby hustle, but the night we come. OT boy. Know that they ride or die. I'm a OT boy. Know that they ride or die. I keep boys by my side. Know that they ride or die. I keep boys by my side. OT boy. Baby hustle, but the night we come. OT boy. Know that they ride or die. I call these brothers my guys. Know that they fly. Know that they fly, know that they ride or die. Cody's brothers, my guys, know that they fly. Know that they fly, know that they ride or die. CJ Ack, they ain't no longer about. They ain't no longer about. They ain't no longer about. CJ Ack, they ain't no longer about. We'll be right back.
vou deixar por aqui, galera. Espero que vocês tenham gostado. Gostaram. Tchau, galera. Falou.